aí até o House of Evil, tributo ao King Diamond Bruce Page. A gente queria convidar todo mundo para o dia 17 de junho, uma grande celebração que vai rolar na Fofinho Rock Club. 10 anos de House of Evil, 23º aniversário do fã-clube do King Diamond Bruce Page no Brasil. Vai ser uma grande festa e com várias participações, inclusive Castor, Gustavo, Vitinho, The Priest. E tocando muito King Diamond vs. Fate, espera todos os Vaders lá comemorando com a gente.